Antes de começar o vídeo, eu tenho uma coisa muito séria aqui pra falar, tá bom? É o seguinte, mano. Olha aqui, deixa eu falar o seguinte. É, na sorte, a seleção dos canais. Então não adianta vir aqui comentar me xingando. Só comenta e aguarda que talvez um dia você apareça aqui no canal. Se ainda não apareceu, velho, a culpa não é minha, é na sorte, mano. É na sorte, eu vou no vídeo e pego qualquer canal aleatório que comentou lá. É assim que funciona, tá? Mas enfim, é só isso mesmo. Agora roda a vinheta e vamos reagir a mais alguns canais de alguns inscritos aqui, tá? Mais do que no canal, no vídeo hoje a gente vai reagir aos canais de alguns inscritos aqui, tá bom? Essa série que vocês gostam muito. E é isso aí, já deixa o like, se inscreve, ativa o sininho e me segue no meu Instagram, no Pesco Oficial, que tá aparecendo aí na tela, tá? Galera, eu falei que a seleção dos canais ia ser na sorte, tá? Mas, enfim, tem algumas exceções, porque esse cara aqui é um amigo meu, eu queria, tipo, mostrar o canal dele. A gente também vai dar uma olhadinha, tá? Mas o resto vai ser tudo na sorte. Eu fui um pouco hipócrita agora, né? Enfim, ó, canal do Costa Melo 2005, mano, se inscreve lá que é muito bom. Você não é muito, quer dizer, é muito bom, não. Né, não vamos ser tão paga-pau assim. É legal. Pronto. Matei o ninja no Fortnite. Ele faz vídeo de Fortnite, tá? Então corre lá. Fala, galera, esse é um vídeo de melhores jogadas de novo. KK, fiquem com o vídeo. PDB, tchê, com mel, um tchão, pé, cachão, pé, então. Deixa eu ler, caralho. Eu esqueci de gravar na tela, então é nos replays mesmo. Vou dançar igual esse cara, pera aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Pega a visão. Aqui, ó, agora. Tá tudo bem! Ô, louco! Meteu bala! Pou! Pay! Pou! Interrompemos a programação para um leve anúncio de 20 segundos. 30, 10, eu não sei. Bom, galera, se inscreva no meu canal de música, que eu não sei se você sabe, mas eu tenho um canal de música assim. Lá eu posto algumas prévias de músicas que eu tô fazendo. Se inscreve lá que é muito importante, tá? Tá, porra. Mano, tá um pouco travado, né? Que ele construiu, a construção não foi, mas beleza. Vocês perceberam? Um acontecimento misterioso acabou de acontecer. O acontecimento acabou de acontecer, beleza. Reparem na iluminação. Oh, não viram? Acho difícil iluminar de confirma. Tá, enfim, galera, esse é o canal dele, mano. Passa lá, vou mostrar muito mais vocês viram, que é bem legal a ediçãozinha. Releve aqui nesse vídeo, não deu pra gravar o microfone, tá? Mas se inscreve lá, que eu tô pedindo, por favor, se inscreve. Quero mostrar pra ele que aqui a família Rampesco, que não tem nome, é forte, entendeu? Então vai lá, eu quero ver ele bater 100 inscritos, hein? Ele tá com 50. Bom, agora sim, o próximo canal vai ser na sorte. Eu vou rolando aqui, ó. Vou até fechar os olhos. O que parar, o meu mouse foi. Vai, vamos, rodando. Aqui, ó. Canal Jardon, me reage. Por que apaguei todos os meus... Ah, não dá pra reagir assim, né? Pô, não tem vídeo. Vamos lá, rodando de novo, vai. Me reage, PF. Beleza, dá pra corrigir o português, mas beleza. Gabriel Souza, vamos me inscrever, que eu me inscrevo, porque eu sou legal. Mentira. Aqui a gente já pode ver que ele é desumilde, porque ele está ostentando no banner. Olha, ele tem Supreme, ele tá ostentando. Ostentação não é legal, pessoal. Meus equipamentos de gravação, o último vídeo que ele postou. Vamos dar aquela bisoiada. Não é pra fazer vídeo de ASMR, é um vlog, não precisa fazer lá, vai lá, assim, cochichando. Vai, vai dropar. Então, galera, hoje eu vou estar trazendo mais vídeo aqui pro canal agora. Meus equipamentos de gravação. Olha, ele tá me copiando aí, usa a boné também. Esse vídeo vai ser curto, porque eu não tenho muito equipamento. Peraí, com licença. Não, eu tenho que comentar, né, velho? Vai, passa, quero ver os equipamentos. Tá enrolando demais. Aí o boneco, ele me copia, gente. Que... Nossa, odeio esses youtubers que copiam os outros. E esse tripé... Aí, ó, tripézinho... De metal aqui, eu tinha um de metal, mas quebrou. Aí eu resolvi comprar esse. Mano, isso é muito verdade, velho. Aquele tripé que ele mostrou ali é uma farsa do Mercado Livre. Mercado Livre, você me deve 1 milhão de reais. Porque assim, eu era trouxa, eu ainda sou, mas eu era mais. Eu via lá nos vlogs da galera que a galera tinha um negócio do Gorilla Pod. Eu falei, ah, vou comprar um Gorilla Pod também, que é esse tripé aqui, que é um tripé articulável e tal. Aí eu joguei no Mercado Livre e vi um por 30 pila. Falei, vá, vou comprar, né? Eu comprei, o negócio era desse tamanho assim. E desmontava assim em 2 segundos, desmontava assim na mão. Morria. E morreu. Aí o trouxa pensou assim, não, esse aqui não tá ruim, né? Vou comprar outro. Eu comprei outro, que também era nessa faixa de preço, e era uma merda igual. Eu fiz isso de novo, eu fiz isso 3 vezes.
3 vezes. Os 3 estão guardados aqui quebrados. Só tem o resto do cadáver dos tripé. Mano, você tem noção disso? Eu gastei no mínimo R$100 em lixo. Mas enfim, agora comprei um gorila pod decente, né? Eu criei vergonha na cara. Pra acertar, eu tive que errar 3 vezes. Olha que legal. Esse aqui é melhor, mano. Que ele pode mexer pra lá e pra cá. Ele é muito bom. Pra lá e pra cá. Próxima coisa. Muito bom. É minha iluminação. Minha iluminação. É uma caixa que eu fiz, uma caixa de sapato. É tipo. Tá essa bom. Essa iluminação que tá vendo aqui agora. Eu vou mostrar aqui pra vocês. A minha iluminação. Dicas do Rapesco para melhorar o seu vídeo. Como se meus vídeos fossem bons, né? Seguinte, tava falando muito baixo, mano. Fala mais alto, fala assim. Não precisa ser berrando, mas fala, tá ligado? Num tom assim, aceitável. E a câmera, não sei por que não focou, mas tipo, não é culpa sua. Só tenta ver isso da próxima vez. E tem que cortar as partes que respira pra deixar o vídeo mais dinâmico, tá? Mas de resto, tá tudo topzinho, topzera, show de bola. Pium, pium, pium. Eu tenho problema mental. Vamos lá, de novo pra nossa roleta russa aqui, ó. Vamos rolar pra cima, pra baixo, pra cima. 3, 2, 1 e parou. Aqui, ó, o sem nome, Rampesco Man, sempre sou ativo no canal e nunca apareço. Então agora você vai aparecer, o sem nome. Dá pra ver que ele é bem criativo na hora de criar o nome do canal, né? Dá pra ver que é um otaku fedido, no banner aqui, só coisa de Naruto. Ah, é Speed Art, velho. Como é que eu vou fazer um vídeo reagindo a Speed Art? Não dá, gente. Tá, vamos ver então esse aqui. Como fazer thumbnail chamativo? Esse aí eu sei, hein? É, eu sei. Pum, pim, tim, tim, pum, pim, tim. Rapaziada, beleza? Fala, mano. Hoje, beleza. Nós vamos estar trazendo aqui no canal. Como se faz thumbnail de qualidade. Então, galera, beleza. Antes do vídeo começar. Não tem todo o tempo do mundo, eu quero só ver como é que vai ficar o final. Aí, ó, Cristiano Ronaldo mandando um. Blessings. Deixa ele. Não é blessings. Se vocês quiserem, vocês podem. Dicas do Rapês! Bom, assim, não dá pra entender nada do que você tá falando. A música foi muito alta. Mas enfim, dicas aí pra você, sem nome, que não tem nome, obviamente tá no nome do canal, né? Então, dicas aí pra você melhorar, tá ligado? A música tá muito alta, você também pode fazer os cortes, mesmo não sendo vlog, dá pra fazer os cortes. Mas fora isso, tá até que da hora. Você sabe fazer também bem, né? Pelo que eu vi, vamos ver o resultado aqui, ó. Ficou da hora, ficou da hora. Vai, roleta russa! Fechando o olho! Prau, prau, pra baixo, pra cima, pra baixo! Foi! Caio Vlogs, reage, eu quero participar, tamo junto. Vamos lá, Caio Vlogs. Vamos ver então, do Caio Vlogs. Meu trauma com filme de terror, ai meu Deus. Playlist de funk, velho. Playlist de funk. 2018. E rapaziada, eu sou o Caio Vlogs. E aí, caralho. Uou. Playlist de funk. Caralho, cachorro, tá rolando demais. Eu não tô entendendo todo mundo aqui. Eu tenho que reagir a muitas pessoas. Olha pro meu cordão de ouro. Já vou guardando o bico. Porque hoje faz 5 que eu tô com meu marido. Pera aí, deixa eu ver se ele pegou copyright nessas músicas. Ih, ele pegou, hein? Tá, mas não foi dessa música, então beleza. Me comemorar. A capita de bandido. Sempre fechou comigo e me respeita em qualquer lugar. Eu sei que vai melhorar. Vai sim. Mas isso aí vai depender de mim. Dicas do Rapesco. Caio Vlogs, videozinho da hora, pá, assim, da playlist de funk e funk. Só que, enfim, na próxima vez, cuida pra não pegar copyright, que você pegou copyright, coitado. O YouTube é assim, não dá pra colocar música, qualquer música aqui que dá copyright. Você perde a monetização, dinheiro. Quem não quer ganhar dinheiro, entendeu? E quando você gravar uma outra playlist, não sei se vai gravar ou não, eu tento fazer, tipo, 2 takes. Não faço, tipo, só um take do cara parado assim e tu fazendo assim. Cantando a música. Faço, tipo, 2. Na edição, faço uma ediçãozinha assim. Vai ficar mais legal, vai ficar mais dinâmico, vai ficar muito mais, ó. Vamos lá, roleta russa de novo. Eu deixei o olho aberto. Vai, pra cima, pra baixo, de novo. Eu fico assim pra baixo. Aqui, eu nunca apareço. Coitado do Harley TV. Vamos reagir a Harley TV. Harley TV é você, então. Já sou inscrito, já assisto. Que vídeo que a gente vai assistir dele? O dia em que fui pego roubando. Gente. Não. Pensei que era family friendly, gente. Ó, a música vai vir. A música do You So Freaking Precious, Daniel Smiley. Ale aqui, e sem vez a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou contar mais uma história, né, meu parceiro Guilherme? O dia em que eu fui pego roubando. O primeiro dia que me roubaram. E agora o dia em que eu fui pego roubando. Então, galera, vamos lá. Naquele pique, meu parceiro.
viram. Então, começa assim. Eu tava na minha escola. Aí eu subi na escola. Uma ladeira, que é a ladeira que eu sempre vou subiu. Pra casa com meus amigos. É. E amigos, eu não tenho amigos. Me identifiquei. De vez em quando nós paramos. Se ele roubar a loja de lanche, vou ficar decepcionado. Nesse dia, tava todo mundo comprando coisas, se alimentando, se divertindo, naquele pique, com dinheiro. Ele fala muito naquele pique, né? Pelo amor de Deus. Eu, como é que eu tava? Ele tava assim, né, ué? A moça, né, ele tava assim. Então, eu não tava lá, tava sofrência, eu tava com depressão mesmo, eu não tava com dinheiro. Eu sou merda. Eu pensei, o que eu posso fazer? Esperar amanhã e trazer dinheiro pra eu comer? Não. E de dinheiro emprestado a um amigo e depois pagar? Não. Eu resolvi fazer a coisa mais sensata a se fazer. Roubar, meu parceiro, roubar. Não, isso é errado, gente, meu Deus. Ah, um batom, porque eu pensei, batom é uma coisa bem pequena, ninguém vai perceber se eu roubar. Aí sim, a Harley TV é um canal meio da hora, mano, se inscreve lá, bem legal. E enfim, não tem nada a reclamar, velho, o vídeo tá top, esse vídeo é meio antigo dele, tá ligado? Então, não, é, enfim, só em algumas partes da música ficou mais alto, mas enfim, eu tô falando isso só porque, tipo, não, eu tenho que fazer alguma crítica assim, né? Porque ninguém tá perfeito, então é isso que eu tenho a dizer, tá? Algumas partes da música tá um pouco mais alto que a sua voz, só tendo a cuidar isso, mas é poucas partes. Vamos lá, roleta de novo, vai, roda pra baixo, roda pra cima, pra baixo, pro lado, não tem como, vou rodar pra cima com tudo. E parou, aqui, a Rampesco não reagiu ao meu vídeo, achou errado, otário. Copo gelado, vou reagir agora, canal Copo Gelado, me inscrever, porque eu sempre me inscrevo, tá, gente, na maioria das vezes. Zoando a Momô, isso vai ser bom, 20 minutos, vai. 20 minutos, canal Copo Gelado, nós estamos aqui com um vídeo que a gente teve a ideia ali por causa que tá dando muita repercussão esse negócio da Momo aí, sei lá como é que fala esse negócio. Omo de limpeza. Ai, meu coração. Bah, é a Momo, hein? É a Momo, hein? Não é fake, galera. É a Momo. Tem um cara ali que seria bem eu, né? Tipo assim, a primeira pedra do cara foi é Omo de limpeza. Aí agora o cara falou assim, ah, tá focando a Momo aqui. O cara falou, foca, mas não sufoca. Música do Bin Laden. O que esse cara tá fazendo no YouTube, velho? Tinha que estar no circo. Vai voltar, é que é aquele 21? Nossa, faz 10 dias. Tá ligando, tá ligando. É real, hein? Não é fake. Tá ligando. Deixa eu botar perto. Alô, Momo? Alô, Momo? Momo! Vamos lá, dicas aí pro canal do copo gelado. Que não é o copo quente porque ele é gelado. Se ele não é quente, ele é gelado. Não sei porque eu tô falando isso. Enfim, corte, mano. Não tem, esse vídeo, na verdade, não tem edição nenhuma. Isso não pode. Tem que ter edição, tem que ter um cortezinho. Vocês viram que eu tive que pular ali, mano? Porque não dá pra assistir um vídeo sem edição. Tem que ter o corte, tem que ter uma música de fundo. Tem que ter uma coisinha, entendeu? Tipo, o vídeo tem 20 minutos, tá ligado? Não dá. Se eu postasse um vídeo meu sem edição, por exemplo, agora, meu vídeo bruto, total, assim, sem edição nenhuma, daria 24 minutos que tá gravando ali. Imagina, ninguém assistiu. Tá ligado? Fica um vídeo muito chato. Tem que fazer os cortes, tem que dar aquela editadinha, uma musiquinha, pro vídeo ficar dinâmico, tá ligado? Mas enfim, é isso aí. Vamos lá, roleta de novo. A gente tem que fechar o olho, né? Eu me esqueço. Vai. Pau. Reage ao meu Ramp. Vamos lá, canal do Valdo, famoso Valdo, que eu não conheço. Não sei porque eu falei que é famoso, que eu não conheço. Vamos me inscrever, que eu sou legal. Respondendo haters. Esse aí, esse eu quero ver. E aí, velho? Vai dropar! Vem! Uou! Yau! Vem! Ei! Uou! Uou! Vídeo aqui do canal. É, esse aí, velho. Não tá lá no final, mas nem tá. Não tá focado. Mano, eu queria agradecer a vocês pelo último vídeo, mano. Pegou 3.500 visualizações. Porra, quero ver se é verdade isso aí, ou se ele tá mentindo. Mentiroso, quero ver se tá mentindo, caralho. Ah, pegou mesmo, ele não tá mentindo não. Mano, o hater vai lá e tem que massacrar o moleque, mano. Não pode ficar quieto, né, mas... Enfim, vamos ver aqui os comentários dos haters. Nossa, o cara tá lá de pé. Verdade mesmo, velho. Eu só falo verdade. Mano, é meu primeiro vídeo, velho. Qual é? Mas enfim, foda-se, bora lá pro respondendo haters. Bosta, hein, gordão. Mano, olha o nome desse cara, velho. Você acha que eu preciso zoar? Olha o nome dele, furão. Mark Moreira.
É parente do Rafa Moreira, velho. Será que eu preciso zoar? Não, o meu é um bosta, é Valdomiro, mas Mark Moreira. O cara não tem nem foto de tão feia. Mano, é Valdo, velho. Foda-se. Por, mano, esse moleque é meu amigo, mas quero que ele se foda. Léo já. Mano, esse cara é meu amigo, mas eu quero que ele se foda, velho. Tem uma maconha, bro, eu sou Rafa Moreira. Mas enfim, lá na hora do canal do Valdo, mano. Meus parabéns, Valdo, seu canal é top. Eu não sei que ele tem tão pouco inscrito, ele merecia mais. Ele teve vídeo que bombou e tal dele aqui, mano. Ele merecia bem mais inscrito. Mas enfim, ó, o público dele tá bom, tá tendo bastante. Mas, meu galera, esse foi o vídeo, tá bom? Foram alguns canais que eu reagi aqui. Acho que deu pra reagir a mais canais do que eu normalmente reajo, né? Eu tentei fazer uma coisa mais rápida, mais dinâmica, assim. Vocês viram que era a sorte. Eu fui ali rolando e selecionei alguns canais, tá? É isso aí. Se você gostou, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho pra não perder mais nenhum vídeo. E comenta aqui embaixo se você quer aparecer no próximo reagindo no canal dos inscritos. Lembrando que é na sorte. Vem aqui com o meu mouse, ó, e rolo até aparecer um canal. Deixa o like, esse é o último vídeo do canal. Tá aparecendo aqui. Dá like, se inscreve, me segue no Instagram, no Facebook oficial. É isso aí, mano. Vai. Clica no vídeo logo que eu não tenho todo o tempo do mundo. É isso aí. Tchau, galera. Beijos. Calma, o vídeo não acabou ainda. Eu quero pedir pra você se inscrever no meu outro canal, que é o meu canal de música, tá? É isso aí, se inscreve lá. E eu tô enrolando pra fechar 16 minutos, porque eu quero deixar, tipo, o tempo certinho. Então, é isso aí. Vai lá, vai. Se inscreve no canal, deixa o like, tchau. Agora sim, posso sair. Não, pera, não fechou 16 minutos ainda. Agora fechou, eu acho. Não sei, tchau.